My room looks a bit different than the last time you saw it. It's cool. At least we can chill out. This isn't exactly my chill-out zone. My step-führer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate. Hey, galerinha Simmer! Aqui é a Mistura Tubicins! Estamos de volta com Life is Strange. E no episódio passado, nós descobrimos que a Chloe é a verdadeira amiga de infância da Max. Fazia tempo que eu tava querendo saber quem que era essa amiga de infância, quando que ela iria aparecer. E ela apareceu no episódio passado, né? Então foi muito legal. E eu vou falar um pouquinho das dicas que vocês me deram antes de começar mesmo a jogar. Vocês me disseram... uma dica. Mesmo que ache que é o certo, volte. Pois você pode perder partes importantes da história. Então, eu posso colocar as duas opções, voltar, pra não perder partes da história, tá? Então, é isso que eu vou fazer. Sempre eu vou colocar duas opções ali das perguntas que a gente vai ter que prosseguir. Isa, a Max fica mal quando ela usa muito o seu poder. Então... eu não posso usar muito porque ela fica mal. Uma dica sobre a Kate. Ela gosta muito das suas irmãs. Isso poderá ajudar no futuro. Isa, não sei se você sabe, mas algumas músicas do jogo têm direito autoral. Então tome cuidado. Muito obrigada. Já estava pensando nisso mesmo. Outra dica, preste atenção nas pessoas. Pelo amor de Deus, se elas andam estranhas. Se elas andam de um jeito estranho, acho que é isso. Gente, o pessoal tá virando zumbi, tem um ataque alienígena. Pode contar, porque eu não vou ler os comentários mesmo, então não tem problema. Não estou lendo porque me deram muito spoiler. E essas dicas aqui, foi um simmerzinho que me passou lá no grupo do Facebook, por isso que eu tô sabendo. Aqui, eu tenho uma dica. Quando você pega algum objeto e volta no tempo, o objeto permanece com você. Isso é muito importante. E quando eu falei naquela hora, no episódio passado, voltar por quê? O menino tinha jogado a bola de futebol na menina que estava sentada no banco e eu não tinha visto. Aqui também falaram, preste atenção com as pistas e leia tudo. E se você não for ler, deixe um tempinho para que o pessoal que estiver assistindo ler e entender tudo. Então essas foram as dicas de vocês. Muito obrigada por me mandarem. E agora eu vou dar uma analisada aqui no quarto dela. Eu vou ver tudo. Tudo. Será que ela vai achar ruim se eu abrir gaveta, essas coisas? Eu acho que sim. Então, eu vou dar uma olhada aqui no que temos. Chloe does need a lot of money to get out of Arcadia. Vamos ler. Concertos de carro. Esse daqui é um orçamento. 3.006 dólares. Caramba. Esse aqui é o orçamento do carro dela. Aqui tem a extensão que eu posso ligar o rádio. Não sei, eu acho que é isso. Aqui tem um cartaz. I'm not into them. Too pretentious. Tá, tem a extensão que eu posso ligar. Aqui a TV. I wonder what Chloe keeps in here. Aqui tem fotos, depois eu procuro. Hey, that TV used to be in the living room. Costumava ficar na sala de estar. Porque ela vinha aqui na casa, né? Look at that. Chloe and her dad were so close. Tem duas fotos dela e do pai dela. Ah, dava pra ler alguma coisa na foto? Ah, tava escrito Chloe e seu pai. Isso daí eu vi. Aqui é pra ligar. Aqui é o rádio. Não funciona sem eletricidade, que eu vou ter que ligar. Gente, as músicas têm direito autoral. Deixa eu dar uma olhada. Peraí. Não é aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nas opções, configurações de áudio, de música. Eu vou abaixar um pouco, tá? Porque senão... tá, já ficou... porque senão, né, as músicas vão ficar muito altas. Tá. Acho que assim ficou melhor. Aqui tem o notebook dela.
But I love how funky and outdated it is. She even covered it in punk stickers because Chloe doesn't give a shit. Is this a desk or a storage space? I think this junk swallowed her desks. Então ela não achou o CD. Mas por enquanto eu só tô olhando mesmo aqui da garota desaparecida. So it was Chloe who printed all those flyers. Ah, foi ela que imprimiu o folheto. Que interessante. Ela desapareceu no dia 22 de abril de 2013. Tem 19 anos, 1,65, 50 quilos. Ela é loira, dos olhos castanhos. Tem uma tatuagem de dragão na panturrilha e uma estrela no pulso esquerdo. Chloe's trash overfloweth. Who'd have thought Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble. Ela não paga as multas de estacionamento, gente. Departamento de Polícia de Oregon, multa de trânsito em Arcadia Bay, multa de estacionamento e estacionamento em local irregular. Gente, meu Deus, a vida dessa menina tá uma bagunça. Ok, Chloe, a metal box under the bed equals secret. Vamos ver se está aqui. Ah, show CD. E ali a foto da menina, olha. A gente pegou no CD, ó, tá no inventário aqui. Ah, elas eram amigas. Hey, give me that. Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. Putting it mildly. Essa é Rachel Amber. Então, quem ela é? A gente sabe que ela é a Rachel, né? Mas eu posso voltar no tempo também. Então eu vou perguntar, essa é a Rachel, e depois eu volto e pergunto quem ela é, tá? That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. Eu não consigo voltar agora. Ah! O pai dela morreu, gente. Eu não sabia que o pai dela tinha morrido. Então ela tá sozinha, né? No mundo. Eu não vou falar que Rachel tomou o meu lugar. Eu vou falar, eu nunca esqueci. I never forgot. Even if I was an asshole and didn't keep in touch. But you had Rachel. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. Eu vejo por quê. Então o que aconteceu? E quanto à sua mãe? Ah, eu queria saber todas as respostas. Eu vou colocar, então, o que aconteceu. Ou... vou colocar, então, o que aconteceu. So what happened? Se eu conseguir voltar, did né? Did your folks, your mom, try to stop you? My mom was too busy hooked up with Sergeant Shithead. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago. She just left Arcadia, without a word, without me. Aqui eu já não consigo voltar. Então é uma vez só, como você sabe. E quanto a seus pais? Vou perguntar dos pais. What about her parents? Are they looking for her? They're in denial. Max, I know she's missing. I assume you know more than that. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. Then poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel, gone. Can you put on some music now? Então tá, já sabemos que elas eram amigas e que okay, o pai dela morreu. A metal box under the bed equals secret.
Deixa eu dar uma olhada pra cá. Nothing but junk in this suitcase. Ai, a altura, gente. Chloe was always taller than me. We made her dad keep track of her height. Chloe's dad built this dresser. Ela que construiu a cômoda, Chloe, gente. Chloe totally changed her style. I barely recognized her. Quase não reconheci. Verdade, né, gente? A gente não sabia que era ela. Oh, this is a flashback to youth. Our super secret closet lair. Aqui tem um cartão postal. This postcard is from Rachel Amber. Deixa eu ver. Quero ler. Sinto sua falta. Queria que você estivesse aqui. Ela tava em Acardia Bay. Aqui tem outra gaveta. We had such a blast drawing these together. Chloe Max. Ela é uma assassina. Garotas Poderosas. Max, Chloe e a Super Kit. Águia da Liberdade, Caracol Cósmico, Buraco Negro, Perigo. Em 2007 elas desenharam isso. E ela tem até agora, gente. Aqui tem a mochila. And it reeks like dirty laundry. Gross. Ah, tem outra caixa aqui em cima. Dude, you broke my glass snow dough. Thanks. Você quebrou meu globo de neve. Eu posso voltar no tempo. Mas primeiro eu tinha que ver o que, que tinha ali. Old cardboard boxes. Peraí, eu vou pegar. Eu vou ver o que, que é, aí eu volto. Thanks. Damn. Chloe was kicked out of Blackwell 2 years ago. She used to be a great student. Nossa, ela foi expulsa. When she cared. 80 faltas? É sério, Chloe? Isso é inaceitável. É, eu não vou quebrar o globo de neve. Não sei. Opa! Tá. Voltei. E a gente já viu que ela falta demais, já viu o armário. Deixa eu ver pra cá. Aqui eu já vi, ali é pra ligar o rádio. E eu vou... Dá pra olhar a janela também? Dá. We used to dare each other to climb down, but never did. E eu vou olhar o notebook aqui, vou colocar pra usar. She looks super happy. She looks super sad. She looks super stoned. Nossa. Ai, caramba. E aqui tem o quê? Não, não tem mais nada. Então eu vou ligar o rádio que ela tava pedindo. Peraí, deixa eu falar com ela. Max, the silence is killing me. Must have music. Então vamos ligar. Gente, que quarto bagunçado é esse? Espero que a música não seja tão alta. As músicas têm direito autoral, tô com medo. Qualquer coisa, se a música for muito alta, eu vou retirar o volume, gente. Ou eu vou deixar bem baixinho mesmo essa parte, tá? Agora vocês já estão sabendo. Anyway, you can find tools to fix your camera in the garage. Chloe, are you okay? Sure, I'm awesome. I just want to blaze and be alone for a moment. Nossa, tá te expulsando do quarto. Ela não quer falar mais. Can you let me chillax for a bit? Alone? Tá, vamos lá. Vou ter que descer. Aqui ligou tudo. Ligou até o ventilador. Tá, então vamos descer. Já que ela quer que eu desça, então vamos descer. Gente, eu consigo olhar a casa dela toda? Se eu conseguir, é muito louco. E eu vou ficar falando o tempo todo porque... Essa musiquinha aí devia estar só no quarto dela. Não consigo ver nada. Então vamos ligar.
acender a luz. Claro que aqui não tá, né, This gente? Is definitely Joyce's makeup. Chloe wouldn't use animal products. Tá, aqui tem uma gaveta. I hope Chloe isn't taking these pills. Comprimidos de fluoxetina. Por favor, liberar apenas com receita. Deve ser um remédio forte. Tipo, que dopa mesmo. I like Chloe's new hair color. She's the opposite of shy. Of me. Sim, tinta de cabelo. Pelo visto, nada de interessante por aqui. Aqui é o banheiro. Não, eu quero descer. Eu vou desligar a luz, né? Já que eu acendi, eu vou apagar. Então agora deixa eu dar uma olhada, tem um quadro aqui. You can't go home again, said Thomas Wolfe. But here I am. Oh, aqui tem um quarto. Eu acho que é o quarto dos pais dela, né? É bem provável que seja. This must be Chloe's parents' room. Man, I am nosy today. Gente, vocês viram o passarinho batendo ali? Oh, tadinho. Poor thing. I bet I could do something to save it. Ai, eu preciso abrir a janela. Peraí, então vamos voltar. Não, peraí. Aí, abre a janela. Pronto. Tadinho, gente, ele ia morrer. Ele entrou aqui? Ah, tá ali em cima. Ah, que coisinha fofa. Será que eu consigo tirar foto? Não, só dá pra olhar. You've been resurrected, Birdie. Fly, be free. Tá, agora vamos olhar aqui. Act, react or die, a 21st century survival guide. Ela falou que tá lá embaixo, eu sei que tá, sweet. Né, mas... David Madsen. David Madsen? Será que eu sei quem é esse cara? Peraí. Ela tá saindo com esse cara aqui? A mãe dela? Cadê? Como é seu nome? Só tá escrito David ali. Ah, posso jurar que aquele guarda é o maior idiota daqui, para não dizer algo pior. Ele sempre trata todos como se tivessem cometido um crime ou estivessem prestes a cometer um. Ele me interrogou hoje no corredor e achei que ele fosse me prender. Não sei muito sobre ele, mas ouvi dizer que ele foi expulso do exército ou algo assim. É claro que ele acabaria sendo segurança no colégio Blackwell. Você não deveria se sentir provavelmente segura no campus? Com certeza, né, gente? O idiota anda cheio de marra por todo lugar com seu distintivo e arma, como se quisesse atacar alguém. Ele daria uma boa imagem de autoridade. Quem se casa com um cara como ele? Sinto muito pela sua família. Deve ser como viver num quartel. Dá até arrepios. É apenas mais uma pessoa que preciso evitar em Blackwell. Então, gente, eu acho que ele... é o cara ali que tava falando. Se vocês viram o doctor deles, eu não sei se é assim que pronuncia o colar que eles usam, no que os militares usam. É dele mesmo, é ele, gente. Que bom que eu entrei aqui pra dar uma olhada e apareceu a Rachel. Onde está a Rachel Amber? Embora o colégio Blackwell pareça tão calmo e pacífico, temos tristes lembranças da realidade, como cartazes de pessoa desaparecida por todo o campus. Acho que ela era uma estudante popular aqui e desapareceu há 6 meses atrás. Tem uma bela foto da Rachel em seu cartaz de pessoa desaparecida. Ela parece estar fazendo pose e está bonita, como uma modelo. Claro que me pergunto quem tirou a foto, agora a gente já sabe. Será que ela fugiu de casa? Gostaria de acreditar que sim. É tão deprimente, me sinto mal por seus pais. É uma situação difícil de lidar. Suspiro. Não importa o quanto Blackwell pareça uma bolha secreta de conhecimento, não se pode fugir da realidade. Aí aqui eu quero ver do Warren. Não sei se é assim. Sabia que
se desse meu telefone para o Warren, ele iria me bombardear com mensagens. Ele quer seu pendrive de volta, depois de ter me emprestado por menos de uma semana. Me disse para assistir vários filmes e programas de TVs legais nele. Graças a Deus, não era pornô. Sou grata ao Warren. Ele é como um amigo de verdade. E nós temos muitos interesses em comum. Ai, meu Deus. Ele ama ciência, mas também entende de arte e aprecia belas fotografias. Mesmo ele dizendo que ama as minhas fotos, não consigo dizer que se... Não consigo dizer se ele só está sendo legal. O Warren é um nerd, mas ele definitivamente deixa claro que está o que está pensando. Então não sei se ele mentiria para mim. É bom ter ao menos um aliado forte da mesma idade por aqui. E ele me faz sorrir. Ele é legal. E aqui, finalmente, a Chloe. Então encontro a Chloe Price. O que você diz para sua melhor amiga depois de 5 anos de silêncio? Depois de descobrir que salvou sua vida em um banheiro? Nada. Me sinto tão mal por não ter mantido contato, não faço ideia de como agir vendo a Chloe novamente. Por algum motivo, ela parece tão similar e tão diferente. Ela está mais velha agora, mas não parece que ela é só um ano mais velha do que eu. Definitivamente adoro seu cabelo azul e suas roupas punk. Faria sentido se ela se tornasse uma rebelde. Ela meio que parece um pirata. Nossa, sei que ela está brava comigo devido à sua linguagem corporal. Estou feliz em ainda poder ver a velha Chloe nela. Tenho certeza que ela ainda está mal pela morte do seu pai. Eu também estaria. Aquela foi uma época terrível para a Chloe e a Joyce. Joyce, eu acho que é mãe dela, né? Me sinto mal, pois acho que eu estava feliz em me afastar só para escapar da dor. Falando em dor, está na cara que ela está perturbada com os problemas envolvendo o Nathan. É, não vou ler o sobrenome dele. Não sei o que está acontecendo entre eles, mas vou descobrir, não importa como. É, a gente tem que descobrir o que está acontecendo. Aqui eu não sei se eu clicar volta, acho que não sei. Deixa eu ver o que mais. Aqui tem algumas fotos. Tá. Deu pra gente ler, né, gente? Deixa eu colocar aqui pra ver o colar. Chloe made this for É, Joyce é mãe dela. Joyce é mãe da Chloe. Aqui tá o armário. Vamos procurar em tudo. Joyce works at the diner. Is her husband a cop? Poor Chloe. Tá. Como eu falei, a musiquinha ainda continua tocando, então eu vou diminuir, tá? Se estiver muito alto. Uh-oh. The prices are late on their bills. Vencida. Hipoteca de Arcádia. David Joyce Madison. Avenida Cedro 44, Arcádia Bay. Aí ali tem uma foto. Joyce looks happy. Chloe's stepdad might not be a douchebag after all. Não é o mesmo. Não sei, a foto tá diferente. É o mesmo, sim. Deixa eu dar uma olhada de novo na cara dele. Eu acho que é o mesmo, só que ali ele tá melhor. Tá mais melhorado. Vamos ver aqui. Não dá pra abrir. Aqui tem uma revista. Joyce always loved her mail order catalogs of useless crap. Na gaveta. E o passarinho continua aqui. Joyce has a little shrine to William. Her new husband may not be such a douche. Nathan em São Francisco com William e a Chloe. Nathan, Natal. Natal em São Francisco. É dela e o pai da Chloe. Então tá, eu vou descer. Espero que essa música não continue, mas eu acho que ela vai continuar. E se continuar, se eu achar que tá muito alto, eu abaixo o volume. Não foram tocados desde a última década. Eu vejo por quê. Nothing's changed. Except for me and Chloe. Tá, agora vamos descer. Acho que já vi tudo aqui, né? Que é a
É o quarto dela. Então vamos descer. Sim, descer as escadas. Pronto, eu vou olhar tudo. Doesn't look like the Price family is rolling in dough these days. Anexamos seu pagamento urgente. Sua conta de energia está dentro. Vencida. Gente, tá tudo vencido aqui na casa deles. Eu acho que é aqui que é a garagem. Geralmente a garagem fica para aquele lado. Então vamos olhar para cá primeiro. Now this is the Chloe I remember. Always smiling and laughing. Not so much anymore. Ali não dá pra ver. O que que apareceu aqui no diário? Sem problemas, aquele cara é um idiota. Ela agradeceu por a gente ter ajudado. I love that they have the same old answering machine. And there's a message. Vamos ver. I haven't seen this place in 5 years. Seems like forever. He told me he saw you near that garbage dump. Now I've ordered... Told you to stay away from that place. It's dangerous. And you got no idea what kind of scum are living out there. Stay away. I'm serious. Do tipo de pessoa que vive lá? Nossa, como assim? É porque a menina falou pra olhar o jeito que as pessoas estão andando, então eu fiquei com isso na cabeça. Meu Deus. Ah não, a garagem é aqui. Mas eu vou olhar tudo primeiro porque eu sou xereta. Damn, it's the couch. We used to pretend it was a pirate ship. Looks like a shipwreck now. Yum, that looks tasty. I do miss Joyce's cooking. Aqui não dá pra ligar a lareira. I'd love to go to Paris too. At this rate, they'll be lucky to get to Portland. Joyce still works at Tuwell's Diner. Best damn burgers in Arcadia. I better get one soon. Tá, ela trabalha no mesmo lugar, lanchonete. Aqui dá pra ligar a TV. Tá uma beleza essa TV, hein? Mais chia do que tudo. Vou desligar. Tá, agora vamos olhar as coisas que tem ali em cima da mesinha. Já olhei aqui, eu consigo sair. Peraí, só deixa. I can feel autumn pushing out the summer. Aqui é a garagem. Oh, I loved this swing. William made it just for me and Chloe. Esse balanço foi o pai dela que fez. O pai da Chloe. Nossa, gente, que sujeira. That took Chloe and me the whole day to draw. It's almost invisible now. Nossa, ela tem tudo nas duas ainda. We made this grave for Chloe's kitty. Poor Bongo. He never saw that car coming. William used to grill awesome burgers for us. I wonder if he was the last one to use this. Aqui fora eu acho que é só isso. O passarinho tá ali de novo. Ah não. É o tênis que pesca. Ai caramba. Depois eu me sento no balanço. Então eu vou ver o que tem ali em cima. Antes que a mãe dela chegue, né? Que o padrasto também chegue, então. Hey, I remember that stain. Chloe and I knocked over Joyce's wine bottle and we scrubbed forever, but it never came out. We got so busted. Elas que derrubaram o vinho.
If I took this picture, the deer would be standing on your ass. Tá. Provavelmente é aqui que tem as peças. I should be able to find the tools I need here. Eu acho que é a mesma porta. É a mesma. Nothing. This is so lame. Espero ter olhado em tudo aqui, hein? Chloe's stepdad is head of security at Blackwell. He wants to put surveillance cameras all over the school? How paranoid can you get? Não falei pra vocês que é ele? Agora eu comprovei 100%. Chloe's stepdad is a veteran and a security guard? He must really hate her. Ele era um militar. Acho que é por isso que ele é meio doidão, né? Olha aqui as armas. Caramba! Tem até shotgun. Peraí. Vamos olhar. One of these guns is missing. I hope Chloe's stepdad isn't packing heat. Tá sem uma arma ali, hein? Yes! Score! Ih, a estação terá consequências. Should I switch the song? Decisions, decisions. É, devo ligar isso? Decisões, decisões. Vou ligar. Chloe's stepdad actually installed cameras in the rooms? For reals? This guy has serious trust issues. Do Chloe and Joyce even know about this? Então ele viu o vasculhando, ele vai ver o vasculhando tudo. Caramba, ele vai ver, né, mexendo em tudo. Tá? Tá, agora fecha o armário. Ah, tem uma coisa aqui. Wowzer, a map of Blackwell Academy. I wonder why. Ele vai colocar câmeras lá. O que que tá acontecendo, gente? Fecha isso. Ele já vai saber que eu tô fuçando em tudo aqui. Olha, tem uma coisa lá em cima. Oh, precision screwdrivers. Except I can't reach them. Não consigo alcançá-las. That does not look stable. Ah, isso vai fazer cair. Opa, beleza. That was very smart, dumbass. No can reach. Tá, é. Agora, como que eu vou Let's pegar? See. The tools are stuck, out of reach, and no way in hell to get them. Brilliant, Max. Brilliant. Tá bom, vamos ver o que eu posso fazer. Aqui eu consigo. Cadê? Dá pra empurrar isso aqui. Man, I should have done that before they fell. Ah, devia ter feito isso antes de cair. Vou voltar. Gente, eu não sei como acelerar mais rápido com o controle. Porque falaram que tem como, né? Não, tá bom aqui. Então eu já olhei ali. Esse aqui eu vou empurrar. Tá. E agora eu vou ligar a máquina. Liga. E vamos pegar. Yes, you have mad skills, Max. Tem mesmo. Queria ter essas habilidades também. I've got the tools. I should go back upstairs before Chloe freaks. Tá, eu sei que você tem que voltar logo. Vamos fechar aqui. This must belong to Chloe's stepdad. No password. Like it would help me find tools anyway. Não sei qual seria a senha daqui, gente. Será que tá no quarto dele?
Depois a gente volta lá e olha. Vou abrir aqui, eu vou terminar de ver aqui. A gente sobe, olha e eu vejo se tem alguma senha ali. Butterfingers. Eu só quero ver o que é. Kate Marsh? Why the hell would he have pictures of her? Okay, this is getting totally weird. Ela sabe de alguma coisa. I don't want to look at these creepy photos again. Why does David have them? Tá, já vi, então eu vou voltar porque. Não, não. Estou aprendendo ainda a lidar com essas coisas, tá? Tá bom, tá bom, tá bom. Pronto. Então ele tem fotos dela, gente. Não sei por quê. Então eu já olhei ali, olhei pra cá. Vamos ver aqui, perto do carro. Poor little dear. It's not enough to kill you, they have to display your head. Concordo com ela, gente. Eu achei isso ridículo. Look at all that food. That's like enough spam for 100 years. Check out the muscle car. Chloe's stepdad must be a gearhead. Só isso aqui. Eu vi a comida, tem bastante comida. Tá, então eu vou voltar, vou ver se tem alguma senha pra gente mexer no notebook dele. Não! Vamos subir. Ela não corre aqui dentro. Vou ver do lado dele de novo. Eu escutei alguma coisa. Não sei, acho que eu tô ficando doida. Acho mesmo. Vamos ver aqui na gaveta. Nessa gaveta vai ter a foto, então não é aqui. Joyce has a little shrine to William. Her new husband may not be such a douche. Deixa eu ver aqui nesses papéis. The prices are late on their bills. Acho que, sei lá, será esse número aí? Eu acho que não tem nada a ver, né? Mas eu vou anotar, vai que, né? É o número que tá aqui no quarto. E desliga essa lâmpada. Joyce still works at the diner. Is her husband a cop? Tá, agora eu vou olhar ali no. Chloe. Na gaveta. Dog tags, sweet. David. Às vezes pode ser esse número aí, ó. 5 4 1 3 9 3 9 26. Gente, eu vou tentar esse número, tá? Dog tags, sweet. É isso mesmo. David Matson. Tá, vamos lá. Espero que seja, que eu quero ver o que tem no notebook dele. Espero conseguir ver também antes que os pais dela. Ele e a mãe dela. Ah, eu não consigo descer de novo! Ah, tá de zoeira. Se eu soubesse, eu teria anotado esse número antes. Não acredito que eu não consigo descer. Ah, deixa então. Vamos entrar aqui. Tá, e aí? You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. So? I can't fix this thing.
Are these your new photos? Yeah, I just took them today. Let me see. Booyah, you skank. Karma's a bitch. Nice framing, too. Wait, I've seen this before. No way. When did you take this? You took this photo, you brat? In the bathroom today. You set off the alarm. That's why Nathan raged after you. It totally makes sense. You hella saved my life. Now tell me the truth, Max. Ela viu a foto. Eu posso colocar as duas opções, será? Eu estava lá, eu não estava lá. É, eu vou falar, eu estava lá. I was there, hiding in the corner. Damn, you were a ninja. A ninja would have cut Nathan's head off. I just took a butterfly photo. That is so badass. Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun. So, did you recognize me? Eu não tinha certeza. Vou colocar, eu não tinha certeza. I wasn't sure. I know I look a lot different. I was scared too. I couldn't see straight. I don't blame you, Max. Like you said, it's been that kind of day. So you must have overheard our conversation. Só um pouco. Just a bit. There's no way you didn't hear every single vowel. Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it. Now for the big question. Did you tell anybody? A gente contou pro diretor, e agora? Mas não sobre a conversa, né? Como quem? Like who? Like anybody. Stop stalling, sister. The principal. But he didn't seem to believe me. The principal? Are you still 12? That drunk jackass only cares about cash for Blackwell Academy. Don't trust him. I didn't mention you at all. Swear. Thank God. I'll tell you more someday. And I seriously owe you, Max. Isso foi um progresso com a nossa amiga, gente. Eu acho que foi, hein? I know it was your birthday last month. This was my real father's camera. I want you to have it. That's so cool you remembered my birthday. But I can't take this. Of course you can. My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely. And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool? Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. You're crazy. Yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance! Shake that bony white ass. Or take my picture with your new camera. Gente, ela é doidona, né? Vamos tirar uma foto, ela pediu. Olha o jeito que ela dança. Can't dance, Hippie, come on. Rock out, girl. Yes, break it down, Max. Yo, turn it off. Bicho, o padrasto dela. Dude, the music's not even on! Asshole. I'm coming up. We need to talk. Oh, no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Chloe, what's going on? Open this door, please. Chill and change it, is that okay? Gente, eu vou deixar pro próximo episódio, tá? Agora que eu vi que ele deu uma salvadinha agora, então eu vou deixar pro próximo episódio pra gente continuar desde aqui, porque o vídeo já está grande, tá bom? Então muito obrigada, meus amores, por me assistirem até aqui e até o próximo vídeo! Tchau!